coisa. Vamos falar um pouco da década de 70. A década de 70 foi a década da experimentação. Incrível que durante a década de 70 as bandas, os músicos navegaram em todas as tendências musicais. Principalmente exploraram o jazz com o jazz rock. Continuaram explorando o blues dos negros americanos, aqueles mesmos negros que influenciaram ali o rock and roll. A música clássica também foi incorporada na música de várias bandas, sabe? Yes, Elvis Colegan Nova, Jethro Tull, Gentle Giants, uma infinidade de bandas que usaram e abusaram da música clássica, os músicos com formação clássica também dessas bandas. E muitas bandas que vieram da invasão britânica entraram numa onda chamada rock progressivo, uma onda de experimentação que varia tudo, do jazz ao clássico, ao blues, ao folk, a música folclórica, tanto inglesa quanto americana também. Uma dessas bandas foi o Pink Floyd. O Pink Floyd começou no final dos anos 60, durante a invasão britânica psicodélica, fazendo música psicodélica. Na década de 70, o Pink Floyd já abraçou o rock progressivo, que já era uma outra banda. Outra banda também que começou no final dos 60, da mesma maneira, na invasão britânica, foi o Deep Purple. Deep Purple, inclusive um dos primeiros trabalhos do Deep Purple, foi um disco com a Sinfônica de Londres. Um disco Banda e Sinfônica de Londres, pioneiros nessa coisa de juntar banda sinfônica, como a nossa aqui, e uma banda de rock. O Deep Purple já fez isso no final dos anos 60. Outra banda também que a gente pode chamar pioneiros e origem do metal, do heavy metal, Black Sabbath também, outra grande banda do final dos anos 60. E uma também que eu adoro, que é o The Who. The Who que começou também na invasão britânica, e nos anos 70 também, depois do festival de Woodstock, a banda começou a ficar grande e começaram a experimentar. E criaram uma das primeiras óperas rock, que foi Tommy. Depois fizeram Quadrofenia, outra grande ópera rock. E a gente vai ver nessa sequência, inclusive, trechos da maravilhosa Tommy do The Who. E essa sequência a gente abre com uma banda que conseguiu juntar todas essas tendências que eu falei, do clássico, ao jazz, ao blues, à música folk. Essa banda era perfeita, realmente uma das grandes bandas da história do rock and roll. Grandes músicos como Jimmy Page, por exemplo, John Bonham, um dos maiores bateristas da história do rock and roll. Enfim, e um grande vocalista também, Robert Plant. A gente vai começar com uma música que eu considero uma das melhores músicas da história do rock and roll. Eu estou falando do Led Zeppelin, a música é Cashmere.